Muito boa tarde para todos vocês que estão ligadinhos. Está começando mais um programa Atrás dos Bretes com o Juju Sisoto. Eu falo ao vivo diretamente aqui da sede Arena de São José do Rio Preto. Nós estamos aqui na rua Delegado Pinto de Toledo 2265. Se você não conheça, venha conhecer o Grupo Arena. Aqui do lado da sua, da sua tela está o QR Code aqui com a câmera do seu celular. Você pode estar apontando aqui para esse QR Code. Você vai estar conhecendo a Sede Arena, o Grupo Arena, todos os produtos que envolve aqui, né? Revista Coutri Fever, que está aqui do meu ladinho, depois eu vou mostrar com mais calma. Tem o programa Arena News, programa Carlinhos Pinheiro, programa Arena CP na Poltrona, Rádio Coutri Fever FM, a Rádio Que é um Cois e muito mais. Vocês vão conhecer todos os produtos do Grupo Arena. É, lembrando que o programa Arena Atrás dos Bretes passa ao vivo hoje, todas as quintas-feiras, né? e tem os reprises também. Né? Os reprises acontecem sábado às 20 horas, domingo às 20h30, segunda-feira às 18h30, terça e quarta às 10h30 da manhã também. Está aí o nosso Facebook, você pode estar acompanhando também através do Facebook Arena CP e com certeza vai conhecer todos os outros programas também. Hoje nessa tarde eu vou ter o prazer, uma honra, de estar entrevistando. A team hope, Ana Galvão, uma mulher de fibra, guerreira, uhum. que eu fiquei assim encantada com a história dela, né? É bonito de se ver as mulheres, né? Vamos falar assim, no fundo dos bretes e atuando também. Então, eu tenho a honra de estar entrevistando Ana uhum. Galvão, ela que é que laça, né? Laçadora, team hope da modalidade de team hope. E você está sendo a primeira mulher a sentar é. aqui? No fundo dos breços comigo, Ana. Muito boa tarde, obrigada <laughs> por ter aceitado o convite né? diretamente de, de Aracatu, Aradaquara? Aradaquara. Foi um prazer. Hoje você é, começou a laçar com quanto tempo, Ana? Comecei em 2005, assim, e umas provas, mas não muito sério. Aí eu peguei firme mesmo em 2016. E de lá para cá não Lá não para pra mais. cá e eu não parei mais. Depois que eu fui. Você ter de um amigo meu, Reinaldo, aí ele pegou firme comigo e eu comecei a ganhar a prova. Já começou a ganhar? Foi, já foi ganhado. Bom, eu queria, começando aqui, né, quem é, indicou você, quem falou muito bem de você foi a empresária Nádia Gomieri. né? A Nádia com certeza está nos assistindo, está nos acompanhando, né? Então, um grande beijo para a Nádia, para o Daniel, para o João, João Pedro, para todo mundo, né? E nos bastidores aqui também, né? O Marcos Dionísio, do Grupo Dionísio, está aqui conosco, que, olha, a gente trouxe um bolo de milho, que daqui a pouquinho eu vou mostrar para vocês. A Rosane, da NR Iluminação também, acabou de fazer o Arena CP na poltrona com Carlinhos Pinheiro. Miguelzinho Capoeira, Ó, tem uma plateia de peso aqui hoje junto conosco. né? Muito prazer estar com vocês todos aqui e com o pessoal em casa também, né, Ana? Mas me fala uma coisa, como é que é para você a hora que está lá no fundo do, dos bretes, né? Aquela expectativa para entrar na arena, para começar a competição, como que é, Ana? Sabe, ah, dá um nervoso, nervoso porque você vai entrar logo, né? E mais do resto depois que chamou é tranquilo. É só ter a, moça... a concentração. É a concentração, tem que se concentrar, ficar quietinha num canto, sabe? Só olhando as laçadas dos dos, dos... Parceiro, né? Porque assim, é um os pouco boi. diferente, porque o, no caso do, dos competidores em Cuchano e Touro, tem aquele touro que roda mais para a direita, mais para a esquerda, o cavalo que abre mais, o de o é também, Tem um boi mais lento, o um boi mais ligeiro, tem boi que arrasta os pés. Olha aí. Sabe? E assim, uma coisa que tem que ter um sincronismo. O boi que abaixa a cabeça. Um sincronismo muito grande é com o parceiro. O parceiro, né? isso. Como é que é essa essa ligação com o, a pessoa que vai laçar junto com você? Vocês conversam antes? Como que, que envolve tudo isso para acontecer o sucesso da dança? Não das não laçadas. tem muito papo, não, sabe? Porque a maioria você conhece lá, né? Você conhece na hora. Então você não vai com a sua dupla formada. Não, você já... não, não, não. Você forma a dupla na prova. Então, a maioria das vezes são gente conhecidas. Então, você sabe o jeito que ele laça, né? Então você tenta tirar o boi certinho. Tira o boi certinho para não, não dar problema para ele, né? Que não dificulta ele. E, e assim, tem também o, o lance do, dos cavalos, né? Você tem que ter. Porque a hora que abre, a cancela, lá faz um barulho, né? Ai, sabe, o animal, é. às vezes, ele pode assustar. Tem, tem muitos que assustam. Tem algum algum truque para você estar tá deixando o animal um pouco mais calmo? Como que é não, isso? Não, não, isso aí é no treinamento em casa já. mesmo, em casa, né? Na hora ali, salve se quem puder. É. E, e você, qual que é a, a rotina de, de treinamento em casa? Como que funciona? Ó, a gente treina quando dá tempo, sabe? Porque é muito serviço, então a gente treina três vezes por semana, no máximo. Três vezes. Você estava comentando comigo, né, quando você chegou, que você mora sozinha na fazenda, que, como você fala, tem muito serviço, né? É você que põe a mão na massa mesmo? Isso. Como que é o eu teu mesma. dia a dia? Mesmo, acorda cedo, trata dos bichos, trata do gado. Tem tô em um gado no coxo, né, porque está muito seco, o pasto acabou. Você tem um confiança. Corta a cana, é corta capim. Você trata. mesmo, vai lá? É, eu mesmo. Gente, eu não estou falando para vocês que essa mulher uhum. é uma mulher de tirar o chapéu. <laughs> bruta rústica, e sistemática, viu? Uhum. E ó, eu fiquei sabendo que tem uma história. Me contaram. <laughs> eu quero que você conte pro pessoal direito. O que, que é que aconteceu? Porque assim, às vezes, é... não agora porque está um pouco mais assim tranquilo, né? Mas antigamente, você chegava no no, no evento, no rodeio, né? Os vinha vinha com graça, jogando corda, né? Isso e aquilo. Hoje não, hoje já dá uma sossegada. Mas antigamente o homem não respeitava a mulher no rodeio, não. Você colocava uma bota, porque você era é, Maria Brideira, né? Verdade, Ou então verdade. Maria Chuteira. Enfim, né? Sempre teve aqueles garjões aí para cima das mulheres. Mas hoje a mulher, ela tá, tomou um lugar muito diferente. Está aqui a dona Rosane, é, no, no, aqui do, no fundo dos Bretes, né? Vamos falar assim, né, Rô? E que fez mudar essa história no cenário, né, brasileiro, da figura da mulher? Porque hoje a mulher ela sabe se impor, ela sabe, né, tomar o seu realmente seu devido lugar. Mas quando você passou por uma situação que uns moços mexeu, como é que conta essa história, Ana? É, em barretos aconteceu um imprevisto. Eu vinha vindo, eu e mais minhas amigas, e um cara me laçou. Rapaz. Ele laçou, só que eu eu andava com canivete. Eu cortei a corda dele. Aí eu falei pra ele, agora você que sabe Eu sou mulher, eu vou falar que você me machucou Você é um homem, você vai preso Olha aí Aí acabou assim, morreu o assunto na hora E a história da moto que você foi perseguida Ai meu Deus Essa que eu quero, não é a de Barreto A história da moto, gente Tava assim no, no trânsito O trânsito parado E passou dois motoqueiros e chutou A porta do meu carro E eu não gostei Aí foi aquela perseguição. Eu queria derrubar eles. No fim, minhas amigas começaram a chorar, né? Estavam todas desesperadas. Aí eu peguei, e parei. Ele tá bom, vou levar vocês embora. Parei, no, num pare. Assim, os, os rapazes apareceu do nada de moto e desceu da moto fazendo assim para mim. Vixe. E eu tenho, eu, eu carregava dentro do carro uma piola. A gente fala de piola, né? Que é um chicote. E tem de uns três, três metros, metros de comprimento. Eu ganhei de um peão lá no Mato Grosso. E eu não pensei duas vezes, eu já cortei o, assim, embaixo do olho de um, aí o outro numa dessa, me derrubou com um cabelo comprido, né, me puxou o cabelo. Aí ele saiu rindo, falando que com mulher se mexia assim. Aí eu abaixei devagarzinho sem ele perceber, puxei o chicote e bati nas costas, aí eu cortei as costas inteiras do rapaz. Esse nunca mais apareceu Não, mexer. nunca mais vi. Ainda andei armada Porque eu queria, sabe Eu queria matar eles Aí minha mãe, coitadinha, entrou no meio Nervosa, sabe Arrumou segurança para andar comigo Mas minha vontade era esganar eles Ô Ana, hoje como é que você vê A figura feminina No fundo dos bretes, nas competições Como que é a são postura muito respeitadas, dos homens São muito respeitadas Todas nós A gente não tem que falar, eu tô falando por mim mas é o que eu vejo nas provas, né? O Roberto Ansulero abriu uma porta bem grande para a gente. Sabe, as meninas estavam no incentivo? Grande, não paga as, ingres... as inscrições. Então, o limite é 12 inscrições, elas fazem 12 inscrições e não paga. Olha aí. Então, abriu uma porta enorme para a gente. Então, vai muitas meninas na prova dele. E é gostoso demais, a gente já faz amizade, conhece uma, conhece a outra, né? Bom, com certeza. Tem a Ana Rosa também. Ah, não né? não tem nem o que, que falar. É né? a filha do, do saudoso Chicão também. O Chicão, que foi colunista da revista da Caldo Ca é. Fever, quando ele né, estava conosco. Então, assim, a é, Ana Rosa também foi uma das primeiras mulheres que eu conheci, né, que entrou para o Laço. Então, assim, até então não conhecia a modalidade, né. E hoje estou tendo a honra de, de entrevistá-la, de conhecer um pouquinho mais da sua história, que é uma história, assim, muito bonita, né, porque você também. <laughs> Conversando aqui, você já teve uma passagem pelo rodeio, que você já fez uma apresentação aí em touros? Já, já, sim. Eu montei em touro, mas só para apresentação mesmo, sabe? Só apresentação. Nunca, não quero seguir carreira nenhuma, não. Não? Eu gosto do team Hope. Team Isso. E quais foram as dificuldades que você enfrentou no começo, Ana? Ah, no começo, sabe? Você vai treinar num lugar, mas ninguém, ninguém incentiva, ninguém pega no pé mesmo, assim. Agora o Reinaldo, não. Ele me pegou no meu pé e falou: "Ana, você vai seguir esse caminho". Então, eu escutei tudo que ele falava. "Ana, seu boi tá saindo assim, seu boi tá saindo assim". Então, eu consertava, sabe? Aí eu fui em frente, já em 2016 já ganhei a primeira moto e aí foi uma sequência. Quanto você, quanto você já conseguiu assim prêmios, ah, em premiação? Ah, não sei. Ah, nunca, nunca, nunca parou para fazer Nunca um teve fazer conta, não. Já ganhei bastante. Ganhei Olha aí, bastante, que legal. é muito bom. Bom, o pessoal está mandando mensagem aí pelo Facebook, vamos ver, coloca na tela, por favor. A Nádia Gomieri, ó, pergunta para ela qual o serviço que ela faz na roça que ela acha que é o mais leve. <laughs> Ai, gente do céu. Ai, para mim tudo é leve. Hum, sou normal, Ô, Nádia, gente. ela acabou de falar aqui, bem, que ela corta a cana e tudo mais. É. Você imagina? Hoje você vê esses boyzinhos andando pra cidade? assim, eles não querem nem carpir o um lote. Que dirá cortar cana, né, <laughs> Ah, nego, não quer não, né? Mas Bom. a gente lá faz tudo isso e pronto. Temos Bom. gado em arrendamento, vamos ah. lá, laça bezerro, cura bezerro. É todo dia assim. Olha lá, o Júlio Martins, onde foi o primeiro título que você ganhou? Eu ganhei. Foi. Peraí, deixa eu pensar. A primeira moto. Foi ali em bitinga. Em bitinga? Em bitinga. No bomba, no amigo nosso. Foi uma prova grande. Foi prova grande. A primeira moto que eu ganhei. E aí, como é que faz? Vocês. A dupla, né? Ganhou a moto. E aí, como é que faz? Racha Parte... o prêmio. Racha no meio. Isso. Aí tem que vender eles a moto. Dão em não, não, eles dão em dinheiro. Ah, que legal. O valor é. Ó, dá o valor da moto em dinheiro. Por um exemplo, se a moto for. Falei 3 mil, para cada um. 500 para cada um. Olha aí que legal. <laughs> é, a gente vai para um breve comercial. E daqui a pouquinho a gente volta aqui com esse bate-papo aqui com a Ana Galvão, diretamente de Araraquara, aqui para o Atrás dos Bretes, né? junto com a Juju Cisoto. E a gente volta daqui a pouco. Fica ligadinhas. Marcar rodeio. A loja mais completa do mundo country em sertanejo. Lá você encontra tudo o que precisa: camisa, calças, botas chapéus, bonés, acessórios e muito mais. Tudo para garantir o um look perfeito para o seu rodeio. Marcar rodeio. Na rua 15 de novembro 2618, Centro, São José do Rio Preto. Telefone: 17 32 32 0329. O WhatsApp 17 992196855. 992196855. Entrega para todo o Brasil. Marcar rodeio. A marca do rodeio desde 1972. Palmares no inverno ou verão, não importa a estação. Palmares em qualquer ocasião. Aposto que você não encontra outra igual. Palmares, a sua água mineral. Água mineral, palmares. É isso aí, água mineral Palmares. A sua água e a minha também aqui no fundo dos bretes, gente. Olha só, lembrando que a água Palmares ela tem o pH super elevado. Vocês sabem o que que é o pH? O pH é o que deixa o seu organismo alcalino. E hoje a água a água Palmares, o pH dela é 9,31. O que, que é? Você tem que sempre estar tomando água acima de 7. E a água Palmares, ela está acima de 7, muito elevado. O seu organismo vai ficar muito alcalino. Isso aí você previne várias doenças. Enfim, é muito bom. É saúde. Água Palmares é saúde. Então, olha aqui, está aqui a minha água. A Ana já tomou a dela também, né? Eu vou pedir para o Ney estar tá mostrando aqui, ó, que tem também. Olha aqui, não precisa não, Ney. Olha só que legal. Tem a garrafinha de 500ml. Tem com gás, tem sem gás também, tem galão de um litro e meio, tem galão de 10 litros e 20 litros. Então, é muito fácil, muito prático para você que quer ser um distribuidor, se você quer ser um fornecedor da Água Palmares, é só você entrar no site aí, aguapalmares.com.br, que você vai entrar em contato com o pessoal e começar a ser um dos representantes dessa água maravilhosa. E também, gente, olha só, eu quero mostrar aqui para vocês essa maravilha, né? Acabou as festas juninas, mas as delícias do milho é o ano inteiro, né? Olha só. O Marcos Dioniso estava aqui, a gente sempre apresenta aqui no Arena News. Olha só, eu vou tirar aqui para mostrar esse bolo de milho. Vocês não têm ideia. Tá até, olha gente, ó, tá até quentinho aqui, ó. Vocês estão vendo aqui que tá até suado a embalagem, porque ele trouxe diretamente aqui para o atrás dos Bretos. gente. está super quente. Hum, eu não vejo a hora de terminar o programa para a gente poder saborear <laughs> esse bolo de milho, Ana. Tá aí para amanharia Dionísio, o grupo Dionísio presente aqui conosco também, né? Mas Ana, voltando aqui nesse nosso bate-papo. É, a, as dificuldades que você enfrentou antes de iniciar aí o, o Team Hope, né? porque você falou que é, você perdeu seus pais, de repente você teve que assumir aí essa, essa figura completa, né? vamos dizer assim, é, assumindo os negócios da família, é, sendo independente, correndo atrás, como diz o Carlinhos Pinheiro, né? matando o leão, amarrando um e matando o outro. Verdade, Como que foi isso? Foi muito difícil. Ele do meu pai para mim foi o fim sabe e trabalho para minha mãe porque eu só eu queria ir embora junto com ele né mas não tinha coragem de fazer nada errado e aí sabe foi, acho que foi caindo a ficha tudo aí comecei a ajudar minha mãe minha mãe era uma figuraça né uma italiana que vale ouro é. sabe e não tenho só tem que dar graças aos dois né que eu estou aqui por causa dos dois. Que te deu a base, te deu a Meu um Deus, deu tudo, tudo. Tudo que eles me ensinaram, tudo foi eles que me ensinaram. E sua mãe é italiana e você não, não tem o um estilão italiano, não, né? Não, eu sou a cara do meu pai. Meu pai era português. Ah, legal. Brabo, brabo. Meu Deus do céu. Esse não é um homem brabo, era Porque, ele. Porque assim, antigamente, né, o, o, era muito rígido, né? Eu, eu procuro aplicar isso também. Os meus filhos, né? A gente chega, é bença. Quando eu chego para minha avó é bença. Então assim é... é difícil a gente ver isso hoje isso, na educação. Isso é muito difícil. Eu também não passei por isso, sabe? Eu de bença. Mas eu era muito garrada neles, sabe? Era muito nele. E quando ele foi embora, eu me seu peguei pai era na da minha roça, mãe. do campo, também, boiadeiro. Foi. Ele viajava com boi para estrada, sabe? Foi boiadeiro a vida inteira. Olha aí que legal. Tem mais recado. Olha lá quem está nos acompanhando, Diogo Donizete, muito obrigado. Então, Donizete, você viu que lindos os chapéus que a gente está vestindo, que a gente está usando aqui hoje? Mandar um grande abraço para você. Obrigado pelos chapéus. Chegaram um mais lindo que o outro. A Ana já ficou com o meu preto aqui e eu estou estreando esse aqui hoje que é um mais lindo que o outro, né? 20 anos de história, 20 anos de tradição. Chapéu para Lana de Limeira. Parabéns para todos vocês. Que Deus abençoe muito, viu? Sucesso sempre. Ô, Ana, é, a gente tem um vídeo seu, né? A gente vai estar tá colocando para o pessoal de casa entender um pouquinho como é que é essa modalidade do Team hope. Põe na tela, por favor. É. Essa, essa prova foi aonde, Ana? Foi ali... Em... Ai, sumiu o nome. Ai, sumiu o nome agora, Ju. Você sempre laça no Sulera também, né? Sempre, no Ara Sulera. Esse daí é um parceiro que você conheceu Isso, na hora é. ou já foi o... são pessoas conhecidas, mas você uh, faz inscrição na hora. Você fazem vocês, 12 passadas? Como que é? É, foi 12, era 12 inscrição. Ah, olha aí que delícia. Quem vê, inscrição. olha assim, pensa que é muito fácil, né? Ter essa, esse sincronismo aí. É. Já teve alguma situação que você chegou a cair do cavalo? Nunca. Não? Nunca, graças a Deus. Ah. <laughs> nunca caí não olha aí que legal já peguei o dedo laçando já. sabe quebrou quebrei daqui aqui assim nossa é peguei um boi sujo ah. o que, e... que seria um boi sujo para você de casa sabe? entender boi malandro boi malandro sabe A, meu amigo o bulldog ele falou assim ah, esse boi não vai nele não que ele é ruim ele, ele vai descer Eu falei não burdog, amanhã tem prova nele mesmo Nisso? Mas assim, vocês escolhem os bois que vocês vão laçar, Não, isso é no treino, foi aleatório? no treino que eu machuquei. Ah, tá. Foi no treino. Aí ele desceu, abriu o cavalo, ó, ele, ele do jeito que a corda que eu não pesco, ele esbarrou. Esbarrou e deu um pulo para cima. A corda laçou meu dedo, e quebrou daqui, a aqui. E aí você ficou um tempo sem boi gaiolinha nos dedos, tudo ah, moeu é... tudo. Não sobrou nada dos dedos. Ficou um tempo eu... sem laçar. Fiquei um bom tempo, um bom tempo. Fui na prova, mas assim que o dedinho. <laughs> Meu é. Deus! Uma coisa que eu vejo assim, às vezes, né, que você comentou do dedo, né? É qual que é a? Para quem está nos acompanhando, qual que é a dica que você dá para quem está começando aí a, a praticar essa modalidade que é o team roping? Qual que é a, a orientação que você dá para as mulheres e para os homens também? Ah, para todo mundo, gente. Ficar bem centrado. Tem muitos que vai na loucura, sabe? laça um boi e abre o cavalo no mundo, pô, isso machuca. Pode machucar, sabe? Perde um dedo facinho. Então, fica bem centralizado. Vai mais com calma. Treina bastante em casa para depois enfrentar uma prova grande. O, é você disse que vocês treinam três vezes por semana, isso, né? Qual mais o tempo de, de, de treino? Treino? Uma hora e pouco. Só isso? É, rapidinho. É rapidinho. Cada, é uma passada cada um só. Tipo assim, a gente, nós temos 15 boi, então é 15 meu, 15 do rei e assim. Se for para você laçar os pés, você, você consegue, você laça, como Ai, que é? Ai, muito difícil. Porque você, no vídeo, né, o pessoal de casa pode acompanhar que você laça a cabeça. Laça a cabeça, não, o pé nunca tentei. Não. Só de vez, uma vez ou outra que eu fui para ajudar meu amigo, mas é só. Não, nunca, na prova não quero. Não. Não. Qual que é a sua visão hoje, Ana, é, referente a essa pandemia que a gente está enfrentando? Né? Várias provas, é, vários, várias etapas, campeonatos foram canceladas. Como é que o Team Hope está sobrevivendo nessa situação? Tá muito difícil, tá? Tem muita gente passando apertado, sabe, sofrendo, e... porque vivia disso, né? Vivia das provas, vivia do julgamento, uns que julgava, outros que que alugava os bois. Então, tá todo mundo sofrendo. E não tem prova, né? Não tem. De vez em quando tem uma ou outra, assim, mas bem fechada, sabe? Sem público. Aí o público, sem ele, não, não vira nada, né? Não a tem. prova não dá lucro. É, porque, assim, é, é o pessoal da barraca, né? A praça de alimentação. Isso, né? tem tudo. O, os trailers que levam a, os apretrechos lá, Isso, as traia, tudo. Não tem, não tem mais nada. Eles não podem sair, não podem levar. Então é tá difícil. todo mundo em dificuldade, dificuldade tá para todo mundo. É uma pena. É uma pena. É né? uma pena. Bom, é, nós estamos aqui entrevistando a Ana Galvão, é, Tim Hope, essa mulher incrível, guerreira, fantástica que que aprendi um pouquinho mais com ela hoje. Determinada, não tem medo do serviço, né? Não tem medo do trabalho, né? É uma mulher assim que assumiu o seu papel né o papel de, de família, de, de dona de casa, de, é, de fazenda, de até o tempo né? para se cuidar porque ela é muito vaidosa pensa numa mulher com é um, uma, uma mulher cuidadosa que assim hum. pensa também na tua imagem né Ana porque assim, não é só a gente trabalhar na roça no campo porque eu já vim da roça já, então, assim, é, isso é legal, porque a gente vê isso, né? a tua beleza, né? o ah, teu obrigada. cuidado. Então, assim, é, é muito bacana de estar entrevistando a primeira mulher aqui no fundo dos bretes. Então, com certeza, é, a gente vai vai ficar na história Ups. do Atrás dos Bretes, a tua vinda aqui conosco. Muito obrigada, orgulhosa, orgulhosa de saber isso. Não, é com certeza. Bom, eu queria estar mandando um grande abraço para a Nádia Gomieri mais uma vez, que está nos acompanhando aí, juntamente com o João Pedro, né? O João Pedro também, que é o filho da Nádia, que é um menino de seis anos que já faz a modalidade de pismo, né? E, então, assim, eu vejo que, que hoje os esportes equestres, né? É, ele não tem idade. Então você vê uma criança de, de seis anos já fazendo essa modalidade. Você vê uma mulher, né, fazendo um team rope laçando, né? Tem as meninas do, do tambor também. Recentemente teve aqui no Arena News a Jennifer, que é uma menina que monta no, no cutiano. Então assim, devagarzinho, né? É, eu falo que a família do, do cavalo é a família que une muitas pessoas, né? Nós conhecemos a Nádia Gomieri, o Aras Gomieri, é, que já conhece conhecemos você, então assim eu falo assim que o cavalo ele une, a, une as mesmo. pessoas boas, né? Então é só tem que, que pedir a Deus a proteção para todo mundo, né? Que dê muita luz direcionamento nessa época de pandemia que todo mundo está passando por dificuldades, né? E rezar para que tudo isso acabe logo, né, Ana? Ai, vai tem que acabar, né? Precisa, né? Precisa, precisa para a gente seguir a vida nossa normal, né? Ter as provas, todo mundo voltar a trabalhar, ganhar seu dinheiro, né? É isso que eu peço a Deus. Com Pode. certeza. Está finalizando mais um programa Atrás dos Bretos aqui com o Juju Sisoto. Lembrando que o programa ele tem os seus reprises sábado às 20 horas, domingo às 20h30, segunda-feira às 18h30, terça e quarta-feira às 10h30. E dizer para você que na próxima quinta-feira, dia 20 de agosto. Juju Sisoto vai estar lá no fundo dos bretes da maior arena do Brasil, do mundo. É, gente, eu vou estar lá no Barretão, vou estar entrevistando o presidente da Festa do Pião de Barretos, Jerônimo Musetti. Então, fiquem com Deus até quinta-feira, se Deus quiser, direto do Barretão Juju Sisoto com Jerominho Musetti, presidente dos Independentes. Eu encerro aqui mais um programa Atrás dos Bretes, com a minha convidada Ana Galvão. Um grande beijo para vocês, fiquem todos com Deus.